Olá, hoje vamos falar da nossa base magnética, tá? Base de borracha, super resistente, né? Para não arranhar a pintura do veículo, caminhão, ônibus, etc. Ou até mesmo trator. É a única base do Brasil, né? Do mercado aqui que permite troca de cabo. Às vezes o cabo quebrou, você tem que jogar a base inteira fora. E com a nossa solução, não. Basta trocar o cabo, tá? Os parafusos expostos que são de aço inox. Aqui é uma base de alumínio com pintura eletrostática, né? Epox Pó. Aqui é o nosso site. O material aqui em ABS com proteção contra raios UV. Maior ímã da categoria, tá? Aqui, ó. A gente está monitorando aqui uma repetidora aqui, ó. Com a nossa antena dual band aqui. A gente vai falar dela depois aqui. Aqui, ó. Ela sem o cabo, né? Do jeito que ela é fornecida. Base de borracha super resistente, com ranhuras para evitar escorregar no veículo, né? Aderir mesmo. Aqui os parafusos expostos de aço inox, como já foi falado. A base de alumínio. Aqui a capa dela de ABS, né? Com proteção contra raios UV. Produto de alta qualidade, ótimo acabamento. Qual que é a pegada da nossa base aqui? Você pode ligar ela na antena dual band, PX, compacta, né? E ligar o tamanho do cabo que desejar. Aqui no caso aqui tem 10 metros de cabo, passando o helicóptero aqui. E conectado diretamente no HT Biofing aqui. Você pode usar um rádio fixo, rádio móvel, depende do seu conector aqui. E aqui temos uma ligada aqui, ó. Com o cabo, né, de nossa fabricação, a base magnética. E a nossa antena dual band aqui para usos móveis. Para usos móveis, a base é um pouco maior, né, para evitar trepidação, né, e ruído, né, que a trepidação gera ruído. E para HTs portáteis, nossa base aqui é menor, para não pegar no knob do rádio, dependendo do modelo, né, o knob fica aqui do lado e atrapalha também. Como a gente pode ver aqui, é um produto nacional de alta qualidade, feito para durar, permite qualquer comprimento de cabos, né? Tem um anúncio aqui na capa do nosso site, aqui do nosso canal, né? Ou diretamente aqui no site. Você pode ver o valor desta base e outras antenas. Somos uma empresa nacional gerando empregos aqui no Brasil, hein? Com alta qualidade e ótimo acabamento. Meu muito obrigado por assistir nossos vídeos, seguir nosso canal. E eu deixo aqui de coração o nosso abraço aqui. Valeu, hein?